Marcos 4, 3 diz assim: ouvi eis que saiu o semeador a semear, e aconteceu que, semeando ele, uma parte da semente caiu junto ao caminho, e vieram as aves dos céus e a comeram. Outra caiu sobre os pedregais, onde não havia muita terra. Nasceu logo, porque não tinha terra profunda, mas o sol queimou, porque não tinha raiz, e ela secou-se. A outra caiu entre espinhos, e crescendo os espinhos, a sufocaram, e não deu fruto. A outra caiu em boa terra, e deu fruto, que vingou e cresceu, e produziu 30, outros 60 e outros 100. E disse-lhe: quem tem ouvidos para ouvir, que ouça. Lá no versículo 14 diz: o que semeia, semeia a palavra de Deus. Os que estão junto ao caminho são aqueles a quem a palavra é semeada, mas tendo eles a ouvido, logo Satanás tira a palavra que foi semeada do coração deles. E da mesma sorte, os que recebem a semente sobre pedregais, que ouvindo a palavra, logo com prazer a recebem, mas não têm raiz em si mesmos. Antes são temporãos. Depois, sobrevindo tribulação ou perseguição por causa da palavra, logo se escandalizam e a abandonam. E os outros que recebem a semente entre os espinhos, os quais ouvem a palavra, mas os cuidados deste mundo, os enganos das riquezas e as preocupações e ambições de outras coisas, entrando, sufocam a palavra. Olha aqui para a pastora e diga: glória a Deus. Eu quero que hoje você receba essa palavra com teu coração aberto e você dê lugar para o Espírito Santo de Deus falar. Quando a gente vai receber a palavra de Deus, a gente precisa estar com o nosso coração aberto para receber a palavra. Receber a palavra de Deus é como quem está recebendo um tesouro. Eu preciso ser receptivo àquilo. Eu preciso abrir o meu coração para ouvir. Eu preciso prestar atenção naquilo que o Espírito Santo de Deus, ele quer falar comigo. E hoje o Senhor quer falar contigo, porque a semente da palavra de Deus é o seu bem mais precioso. Diga: a semente da palavra é o meu bem mais precioso. Entenda que na parábola do semeador, a semente nunca é o problema. A semente é sempre boa. A semente é sempre frutífera. A semente sempre vai gerar frutos. O problema está na terra. O problema está na terra que está recebendo aquela semente. Se a terra está com pedregulho, se a terra não está limpa, se a terra está seca, se a terra está estéril, se a terra não está preparada o suficiente, a semente de Deus, que é boa, cai lá e não frutifica. Pastor, então como que eu posso fazer para que a minha vida venha dar frutos, as coisas venham acontecer? Porque quem aqui quer ver fruto na vida? Faz assim: deixa eu ver. Eu sei que você quer ver os frutos de Deus nascendo, crescendo, fluindo na tua vida. Para que isso aconteça, a gente tem que preparar a terra. A gente tem que entender que a semente de Deus, ela é sempre boa. Ela é sempre frutífera. Ela é sempre fértil. Então, se a palavra de Deus é sempre fértil, eu preciso preparar o meu coração para receber ela. Eu preciso preparar a minha vida para receber ela. Porque se a palavra de Deus vem para a minha vida e ela não está frutificando e ela não está florescendo, significa que o erro está em mim. Significa que o problema está na terra do meu coração. Quando a gente limpa a terra, quando a gente prepara a terra, quando a gente espera pela semente do Senhor com foco, com determinação, com disciplina, não tem como a semente cair e não florescer, porque a semente do Senhor, que é esse bem tão precioso, ela vai cair numa terra que está preparada para receber aquilo. Então, se eu me preparo para receber o que Deus tem para mim, Deus entrega para mim o que eu quero. Pastor, eu quero uma família abençoada, eu quero que Deus me honre, eu quero que Deus coloque dentro da minha casa uma família que seja inspiração para essa geração. Prepare o teu coração para receber e Deus vai te entregar. Pastor, eu quero um trabalho próspero, abençoado, eu quero ter a minha empresa
empresa e que a minha empresa cresça e prospere e voe e dê voos altos e fortes e abençoados. Então prepara a terra que Deus vai te entregar. Pastor, eu quero muito ser abençoado. Só Deus sabe como eu quero ser abençoado. Eu nunca me senti tão abençoado na minha vida. Eu recebo uma benção aqui, uma benção ali. Eu conto um testemunho pequeno aqui, um testemunho lá. Mas nunca contei algo grande, sobrenatural. Nunca algo sobrenatural aconteceu na minha vida. Prepara a terra, porque a semente de Deus está caindo hoje aqui. A semente está caindo. A semente cai em todo tempo. A semente de Deus, ela está sendo lançada a todo tempo. Você tem noção que você liga a sua televisão, você abre o seu celular hoje, você pode ouvir uma palavra, uma pregação, você pode ouvir um louvor aonde você estiver. Onde você estiver. Antigamente, no meu tempo, tinha aquele rádio bolinha, né? Que a gente tinha o rádio bolinha. Quem teve o rádio bolinha? Daí eu colocava o CD lá e ouvi a música em casa. Aí depois melhorou um pouquinho, meu pai me deu de presente um daqueles que cabia o CD, como que era o nome? Um Discman. Meu pai me deu um Discman, mas era pilha, né? Aí a pilha acabava, eu não conseguia mais ouvir. E eu tava na rua e não ouvia nada, porque não tinha como, não tinha celular naquela época. Hoje em dia a pessoa, onde ela estiver, ela abre o celular, ela ouve um louvor, ela ouve uma pregação, ela lê a Bíblia. Onde ela estiver, a palavra de Deus está caindo e a semente está caindo sobre ela. E tem pessoas que não valorizam isso. Tem pessoas que não veem o privilégio que é isso. Você ter a sua Bíblia, você ter um louvor, você ter algo ao alcance das suas mãos. A palavra de Deus e o semeador, ele sai a semear. E a semente de Deus, ela está caindo em todo o tempo. Mas a nossa terra, será que ela está preparada para receber uma semente que vai gerar fruto realmente? Que vai gerar fruto? Porque tem pessoas que querem a bênção, mas querer somente não é ter as bênçãos fluindo. Querer, todo mundo aí fora quer. Se você sair aí fora, você perguntar para qualquer pessoa: quer ser abençoado? Quer ter bênçãos na tua vida? A pessoa vai responder o quê? Sim ou não? Ela vai responder que sim. Mas viver milagre, viver bênção, viver frutos do Espírito Santo e do Senhor na tua vida, não é para quem quer, é para quem crê. É para quem tem fé. É para quem busca o Senhor. Porque a palavra de Deus, ela diz: aqueles que me honram, eu honrarei. Aqueles que me buscam, eu me deixarei achar. Ou seja, eu não posso simplesmente: poxa, eu queria uma bênção. Querer, todas as pessoas do planeta querem. Eu vou me dedicar para receber a bênção. Eu vou orar para receber a bênção. Eu vou buscar, eu vou fazer um propósito, eu vou fazer um jejum, eu vou ouvir uma pregação, eu vou ter comunhão com Deus, eu vou preparar a terra do meu coração. Eu não vou permitir que Satanás venha e roube a minha semente. Porque não se engane, igreja, Satanás, ele está à espreita. Ele está à espreita. A pessoa recebe a semente, daqui a pouco ele vem lá e fala assim no ouvido da pessoa: mas será que essa palavra é para você? Será que não é para o irmão que estava lá sentado do teu lado? E a pessoa: poxa, eu acho que não é para mim. Satanás veio e roubou a semente dela. Roubou aquela semente que era tão preciosa. Não se engane. Todas as vezes em que você receber uma palavra e uma semente que o Senhor lançar sobre o teu coração, Satanás vai tentar roubar a tua semente. E é por isso que os teus olhos espirituais têm que estar atentos. Porque quando você está atento, Satanás não rouba a tua bênção, não. Porque você recebe a palavra. Você recebe, Deus fala assim: eu vou curar você, eu vou abençoar você, eu vou prosperar você. E o diabo vem e fala: eu acho que não é para você. A pessoa já repreende: você está repreendido, Satanás, sai da minha mente agora em nome de Jesus. Porque ela viu a armadilha, ela não vai cair na armadilha. Só cai na armadilha a pessoa que está distraída. Quando a pessoa está distraída, ela cai no buraco. A pessoa que está atenta, ela vê o buraco de longe, ela vai e desvia. Satanás prepara um buraco para a pessoa cair, mas ela está atenta. Ela está orando e ela está vigiando. Então, a armadilha está lá, mas eu não vou cair, porque eu já vi ela de longe e eu vou desviar. Outra coisa que atrapalha, atrapalha
espalha a semente de Deus que vem para a tua vida. Preocupação, diga preocupação. A preocupação é uma das piores coisas que podem te acontecer quando você está na fé. Primeira coisa que a preocupação ela faz com você, ela tira a tua clareza. Ela tira o teu entendimento das coisas. Porque quando a semente de Deus vem, a promessa de Deus vem, a palavra de Deus vem, e você está preocupado, você não vê as coisas como elas são. Você vê as coisas como você está. Você percebe que quando você está mais bravo, mais chateado, mais nervoso, qualquer palavra que as pessoas te digam te machuca? Já percebeu isso? Já percebeu que naquele dia que você acordou mais estressado, acordou mais virado, a pessoa não pode falar um A para você, que naquele dia você já explode, naquele dia você já dá uma palavra atravessada. Aí você pensa assim, depois que passou aquele nervosismo: meu Deus, por que que eu falei isso? Por que que eu respondi daquela maneira? Porque você viu a situação como você estava e não como ela realmente era. A preocupação faz isso, ela tira a tua clareza. Ela coloca uma venda nos teus olhos, porque é para você ver a palavra de Deus. Eu estou passando por uma guerra, mas o Senhor está comigo, Deus está comigo. A palavra de Deus está aqui na tua frente. Mas aí a preocupação ela vem, coloca uma venda nos teus olhos e você não enxerga mais nada. E você não vê mais nada. Olha só, o versículo... o versículo 17. Não, 18. E os outros são os que recebem a semente entre os espinhos. São aqueles que ouvem a palavra, mas as preocupações deste mundo e os enganos das riquezas e as ambições de outras coisas entrando sufocam a palavra de Deus. Sabe uma coisa que sufoca a promessa de Deus na tua vida? É essa preocupação, é esse estar aflito. Você pode estar confiante o que for, se você deixar a preocupação entrar, você não confia mais, você não tem fé mais. Porque a preocupação, ela vai chegar na tua vida e ela vai chegar bem pequenininha. Ela vai chegar como um pensamento negativo. Ela vai chegar como algo tão sutil. E naquele dia você vai pensar: poxa, será que as coisas vão dar certo para mim? Será que as coisas vão acontecer como eu estou planejando? É aquele pensamento que você tem lá no começo do seu dia. Será que aquilo que eu planejei para hoje, aquela reunião, aquela ligação, aquele projeto vai dar certo? Se você der espaço para esse pensamento, a preocupação ela vai sufocar a promessa de Deus. Não permita, não permita. Não deixe com que a preocupação arranque de você a tua bênção e o teu bem mais precioso, que é a promessa de Deus repousada sobre o alto da tua cabeça. Porque a preocupação ela vai vir e ela vai querer tomar de você aquilo que o Senhor está querendo que você confie. Você vai dizer: Senhor, eu confio em Ti. Mas Satanás vai lançar aquele pensamento e vai falar assim: você não vai conseguir. Você vai repreender aquele pensamento. Você vai dizer: Senhor, eu não aceito esse pensamento agora no meu coração e na minha mente. Eu repreendo ele em nome de Jesus. Porque quem está confiando no Senhor não permite que a incredulidade entre. Porque se a incredulidade entra, a fé sai. Se a preocupação entra, a fé sai. Se a desconfiança entra, a fé sai. Então você tem que deixar no teu coração a fé. A fé. Todos os dias, em todo o tempo, a fé tem que fazer parte de todo momento em que você estiver com a ansiedade batendo a porta, a ira batendo a porta, a preocupação batendo a porta e tudo aquilo que tira você do foco e do alvo, que é Jesus. A semente de Deus que está caindo hoje aqui, igreja, presta muita atenção nisso. A semente de Deus que está caindo hoje aqui, você vai lembrar dessa pregação e dessa palavra no dia que a preocupação bater a tua porta. Você tem que guardar ela como teu tesouro e você não pode permitir que Satanás roube isso de você. Você não pode permitir. Aquilo que você dá prioridade, aquilo que você coloca em primeiro lugar, é o que vai crescer e é o que vai frutificar.
Se você quer que a semente de Deus frutifique na tua vida, você vai abrir mão dessa preocupação. Sabe por quê? Porque quando vem um sentimento bom, aquele sentimento bom, você não precisa fazer absolutamente nada. Porque um sentimento de bem-estar, ele vem de graça. Agora a preocupação, você precisa pagar um preço para ela sair da tua vida. Você precisa repreender ela. A preocupação, você precisa firmar o teu pé e falar assim: eu não aceito você. Eu não aceito você. O Senhor está falando com alguém aqui hoje que você tem andado preocupado. O Senhor está falando com alguém que está ouvindo essa pregação aqui agora. Você tem andado ansioso por muitas coisas. Você tem achado que você perdeu o controle de absolutamente tudo na tua vida. Você tem pensado: Senhor, as coisas não saíram como eu planejei. Mas Deus está acalmando o teu coração aqui agora, hoje. Ele está falando com alguém que está aqui ouvindo essa pregação hoje. E Ele está dizendo: você vai abrir mão dessa preocupação ou não? Você vai repreender essa preocupação ou não? Ou você vai deixar essa preocupação tomar conta da tua vida? Ou você vai permitir que essa preocupação tome conta dos teus pensamentos e sufoquem a palavra de Deus que está em você? Porque se você permitir, ela vai sufocar tudo. E não sou eu que estou falando, é a palavra de Deus. Pois a semente cai, mas a preocupação sufoca. Tem gente que está hoje aqui de preocupação da cabeça aos pés. Tem gente que está aqui assistindo essa pregação hoje, que a preocupação, ela não tomou conta só da tua mente não, ela tomou conta da tua vida inteira. E todos os pensamentos que você tem é: não vai dar certo, eu não vou conseguir, eu não sou bom o suficiente, as coisas não foram como eu planejei, eu estou frustrado porque nada na minha vida dá certo. E Deus está falando para você: larga essa preocupação em nome de Jesus, meu filho. Larga. Hoje aqui no chão dessa igreja, você vai deixar essa preocupação. Hoje aqui no chão dessa igreja, você vai tirar essa preocupação do teu peito e você vai jogar ela no chão. Porque essa preocupação não vai te levar em lugar nenhum. E não suje o seu coração, porque é o Espírito Santo de Deus que está falando aqui. Porque se você está preocupado, essa preocupação, ela não te leva a nada. Ela só te leva ao fracasso. Agora quem confia no Senhor e quem confia na semente que foi plantada, o Senhor leva ele para voar. Assim como diz essa canção, por lugares altos. O Senhor te faz voar por lugares altos. Mas primeiro Ele fala para você: abra mão da preocupação. Sabe por quê, igreja? A preocupação faz o nosso ego crescer. Como assim, pastor? O nosso ego? Eu já estou preocupado, eu quero saber lá de ego. Quando você está preocupado, você acha que você pode resolver. Não é verdade? Quando eu me preocupo, eu me preocupo com algo que eu posso resolver. Quando a pessoa está aflita, ela está aflita porque ela fica assim: como eu vou fazer? Como eu vou pagar? Como eu vou resolver? Como eu vou chegar lá? Como eu vou dar conta? Ou seja, ela traz tudo para ela. Como eu faço? Como eu pago? Como eu planejo? Como eu dou conta? Isso é preocupação. É o ego falando mais alto. É o eu falando mais alto. Agora quem confia, coloca Deus no centro. Senhor, eu não sei como eu vou fazer, mas o Senhor sabe. Eu não sei como eu vou pagar, mas eu sou fiel ao Senhor e eu sei que no dia que vencer, vai estar na minha conta, porque o Senhor proverá. Eu não sei como essa mulher vai mudar, pai, mas eu sei que vai chegar um dia que eu vou entrar pela porta da minha casa e a minha esposa vai olhar para mim e vai falar: eu quero ir para a igreja servir a esse Deus junto com você. Eu não sei como esse homem vai mudar, meu Deus, mas eu sei que vai chegar um dia que ele vai se ajoelhar do meu lado e ele vai falar: me ensina a fazer essa oração junto com você. Eu não sei como vai acontecer, mas eu sei que vai chegar uma ligação, uma mensagem, e vai dizer: eu quero contratar o teu serviço para o ano inteiro. Eu não sei como, porque eu não preciso saber, eu preciso confiar em Deus. Tem gente que o ego dela está tão forte, que o orgulho dela está tão forte, que ela diz: como eu vou fazer? Não.
A resposta para a tua pergunta é: como Deus vai fazer? Também não sei. Ele é Deus, Ele sabe como Ele faz. Como que a minha mente humana, tão pequena, tão limitada, pode achar que eu vou entender a Deus? Como que eu, na minha pequenez, na minha fragilidade de ser humano, eu acho que eu posso entender como Deus trabalha? Eu nunca vou entender como Deus trabalha. É por isso que no dia que você pensar assim: como eu vou fazer isso, Pai? Eu não sei. Como o Senhor vai fazer? Eu também não sei. Mas eu coloco esse problema agora nas tuas mãos, Pai. Por favor, resolva para mim. Por favor, meu Pai. Já tropecei nesse retorno duas vezes hoje. Está amarrado, o diabo está querendo me humilhar. Eu vou cair não, Satanás. Está repreendido. Como eu vou fazer? Como o Senhor vai fazer? Pai, eu sei de uma coisa: o Senhor vai fazer. Porque eu busco, porque eu oro, porque eu te honro, porque eu creio na tua palavra, porque eu confio na tua palavra. E eu sei que o Senhor vai operar ao meu favor. A preocupação vem e sufoca, a fé vem e liberta. Tem gente que entrou aqui nessa igreja hoje com o coração tão apertado. Você entrou aqui hoje com o coração apertado. Você entrou nessa live que o teu coração ele estava apertado. Por quê? Porque a preocupação, ela sufoca. É como se algo fosse espremendo, espremendo, espremendo você por dentro. Tem hora que falta até o ar. Pastora, tem dia que eu estou até com falta de ar. Parece que tem alguma coisa me apertando por dentro. O que é isso? Preocupação. A palavra de Deus já diz: a preocupação te sufoca, ela te aperta. Mas conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. A gente conhece a palavra de Deus, e a palavra de Deus liberta o nosso coração que está sufocado, liberta a nossa alma que está aflita, que está apertada. Deus não chamou você para viver uma vida em que você acorda de manhã e você está aflito, e você vai dormir à noite e você continua aflito. Deus chamou você para acordar de manhã, entregar a tua vida nas mãos dEle, viver a tua vida e ficar em paz, meu irmão, e ficar tranquilo. É essa vida que Deus tem para você. É uma vida de paz, de tranquilidade. É uma vida em que você fica sereno. Tem gente que faz muito tempo que não sabe o que é estar sereno, o que é estar tranquilo, respirar fundo. Ô, pastora, mas só vive assim quem não tem problema. Não, só vive assim quem confia em Deus. Tem gente que está aqui, ó, nesse momento, cheio de problema, cheio de dificuldade, mas está sorrindo, está leve, está feliz, está sereno, está em paz. Sabe por quê? Porque escolheu pegar todos os problemas, colocar no altar de Deus e viver. E viver. Porque o que vai adiantar? Eu perder os meus cabelos? Eu ficar desesperado? Emagrecer, que virar um palito, não conseguir comer absolutamente nada porque não desce na garganta? Ou o contrário, começar a comer desenfreadamente, porque quando te dá as crises, você não consegue se controlar? E a aflição crescendo, e a aflição crescendo, e a dor crescendo, e o mal crescendo, e aquela angústia crescendo, e dando falta de ar, e está amortecendo o braço, e está amortecendo a boca, e está amortecendo o osso, e você pensa: meu Deus, eu estou tendo um infarto. Chega lá no médico, o médico fala: é estresse. Já aconteceu com gente que está aqui, não precisa nem erguer o braço não, porque o Senhor mostra. Chega lá no médico desesperado, falando assim: eu acho que eu estou tendo um treco, doutor, veja aí, é um ataque do coração, é alguma coisa. O médico fala: você só está tendo uma crise de pânico, você só está tendo uma crise de estresse, se acalma. E Deus está falando com você hoje: se acalma, meu filho, acalma a tua alma, descansa no Senhor, descansa naquele que está cuidando de tudo para você. Pega a sua mão direita para o céu assim e diga: o Senhor está cuidando de tudo, está cuidando de mim. Deus está cuidando de você. Pastora, mas o meu problema não sou eu, o meu problema é a minha família. Deus está cuidando da tua família. Mas
meu problema não sou eu, não é a minha família, meu problema é meu trabalho. Meu trabalho tira a minha paz. Deus está cuidando do seu trabalho. Mas eu estou desempregado, pastor, eu não estou suportando mais. Eu estou perdendo a minha dignidade por conta desse desemprego. Deus está preparando uma porta que vai se abrir para você. Mas hoje Ele te diz: descansa, descansa. Conhece que louvou, Fábio? Descansa, quem te prometeu garante. Descansa, esse mal não é pra morte. Descansa, descansa, sou eu quem estou agora. Já tenho a sua vitória. Só precisa descansar. Fica de pé, igreja. Aleluia, Jesus.